Hey, hey, lindos e lindas. Olha, aqui que legal. O gato da minha avó. Cadê? Ele ali, ó. Ele subiu essa árvore. E eu tirei um monte de foto. E depois eu vou fazer um vídeo mostrando. E, gente, eu não sei como é que eu consigo subir, mas ele subiu e tá lá em cima, ó. Dá pra ver ele daqui? E a cachorra na minha mão também. Enfim. Gente, eu ia mostrar, ele tá olhando pra mim, ó. Aqui, ó, tá olhando, ele tá olhando. Olha que gostoso que ele era. Ih, peraí, deixa eu tirar. Deixa eu ver. Olha lá ele, ó. Tá na beleza da vida. Enfim, gente. Eu vi isso e acho que vocês iam gostar. Então, ó, o segundo vídeo do canal Perfeito. E tava aqui com os micos, então ele subiu por causa disso. Então depois fim de semana, outro dia que eles apareceram aqui na casa da minha avó, eu vou gravar pra vocês. Esse gato é uma peça, gente, uma peça. Ó, o gato é uma peça 1. Olha lá onde ele tá, gente. Vou dar aqui um zoom aqui pra vocês verem. Ó lá, ó. Espera aí. Deixa eu gravar aqui. Eu acho que dá pra ver. Gente, eu acho que dá pra ver o gato ali. Gente, eu acho que não dá pra vocês verem, não. Mas vocês já viram o gato ali, ó. Deixa eu dar um zoomzinho. Olha lá, ó, ele, ó. Olha lá. Ó, vida boa desse gatinho. Ó, vida boa. Gente, eu não sei. Ai, peraí. Continuar mostrando. Aquele gato é uma peça. O gato é uma peça. Oh my god. Deixa eu tirar o zoom. Ai, gente, dá pra ver a lua lá de cima. Olha. Peraí. Deixa eu arranjar aqui. Vou mostrar a lua lá pra vocês. Ó, tá lá de cima, lá no céu. Aí, se eu tentar mostrar, vou dar um hashtag aqui, hashtag. Dá pra gente tentar fazer aqui o hashtag, ó. Fazer uma... Não dá pra ver daqui, eu não sei porquê. Mas a lua tá ali, ó. Não sei se vocês conseguirem ver, ó. Fala aí de baixo. Os gatos ainda continuam. Quando ele descer, quando ele tentar descer, eu volto com vocês. Olha, gente, a minha avó botou ali pros bicos comer comida. Eles já foram embora. Ou eles ainda estão ali, não sei. Acho que eles estão ali esperando eles saírem. Tá vendo aquela garrafa? Tá cheia de banana. Então ali tem uma maçã ali, ó. Não dá pra ver vocês. Acho que eles estão aqui ainda, né? Bom, gente. Gente, tá caindo essas coisas. Será que os bicos ainda tá aqui? Eu não vi, gente. Gente. Tudo descendo. Pode tentar, querido. Esse gato é uma peça mesmo. Peraí, tá azul. Zoom. Dá um zoomzão. Esse gato, ele vai marcar muito a nossa vida. Muito. Olha, gente, onde que o gato, criatura, tá? Peraí, deixa eu tentar. Olha lá, ó. Olha lá, ó.
Gente, eu vou tirar uma fotinha aqui assim, ó. Gente, olha onde que ele tá. Vou deixar ele aí, tá, gente? Que ele tá aqui, ó. Procura aí. Vocês vão achar, porque eu tô gravando de frente, eu tô bastante. Olha, daqui dá pra vocês verem, eu acho, não sei. Mas ele tá aqui, gente. Meu, gente, ele vai cair, porque ele tá derrubando um monte de negócio aqui. Gente, desculpa, quando eu tô muito nervosa, gente, eu coço muito minha cabeça. É como se estivesse suave, você sabe? Toda a cabeça. Meu Deus, meu Deus. Pois é. Cara de pálida, mas tá bom. Cabelo despenteado, mas tá bom. Parece arrastado. Gente, vocês viram que meu cabelo não tá sendo preso mais lá em cima, né? Porque eu que tô penteando agora meu cabelo. Vocês não perceberam, porque esse daqui é o segundo vídeo do canal. Olha lá, olha lá, olha lá. Lá, tá descendo, tá descendo. Tá descendo. Fica aqui pra mostrar. Aqui, ó. Olha lá, ó, tá descendo. Desceu! Ele desceu, eu vou pegar eles aqui pra mostrar pra vocês daqui a pouco, tá? Meu Deus, deixa eu mostrar aqui a garrafa. Gente, tô aqui com a criatura, é muito bom. Ele desceu. Soltar ele aqui. Gente, ele não gosta de cobra. Ele é um bicho preguiça. E tá fantasiado de gato. Ontem. Olha que fofura. Gente, você arruma. Se inscreva aqui mais no canal. É muito like. Se inscreva no canal. Tchau.